Little World Português. Chuva, chuva, vai embora, volte uma outra hora. Mamãe quer brincar lá fora. Chuva, chuva, vai embora. Chuva, chuva, vai embora, volte uma outra hora. Papai quer brincar lá fora. Chuva, chuva, vai embora. Chuva, chuva, vai embora, volte uma outra hora. Nico quer brincar lá fora. Chuva, chuva, vai embora. Chuva, chuva, vai embora, volte uma outra hora. Nina quer brincar lá fora. Chuva, chuva, vai embora. Chuva, chuva, vai embora, volte uma outra hora. Queremos brincar lá fora. Chuva, chuva, vai embora. Chuva, chuva, foi embora pra voltar uma outra hora. Vamos aproveitar antes da chuva voltar. Sim. Dois, três dinossauros, quatro, cinco, seis dinossauros, sete, oito, nove dinossauros, 10 dinossaurinhos. Dez, nove, oito dinossauros, sete, seis, cinco dinossauros, quatro, três, dois dinossauros, mas um dino sumiu. Dois, três dinossauros, quatro, cinco, seis dinossauros, sete, oito, nove dinossauros, 10 dinossaurinhos. Dez, nove, oito dinossauros, sete, seis, cinco dinossauros, quatro, três, dois dinossauros, mas um dino sumiu. Dois, três dinossauros, quatro, cinco, seis dinossauros, sete, oito, nove dinossauros, 10 dinossaurinhos. Dez, nove,
9, 8 dinossauros. 7, 6, 5 dinossauros. 4, 3, 2 dinossauros. Mais um dino sumiu! Um, dois, 3 dinossauros. 4, 5, 6 dinossauros. 7, 8, 9 dinossauros. 10 dinossaurinhos. 10, 9, 8 dinossauros. 7, 6, 5 dinossauros. 4, 3, 2 dinossauros e um dinossaurinho. Ai, que coceira, coceira, coceirinha. Coça, coça, coça sem parar. Coceira, coceira, coceirinha. Não, não para de coçar. Mosquito que faz zum, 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 zum. Voe, voe pra longe. Mosquito que faz zum, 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 zum. Voe, voe pra longe. Ai, que coceira, coceira, coceirinha. Coça, coça, coça sem parar. Coceira, coceira, coceirinha. Não, não para de coçar. Mosquito que faz zum, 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 zum. Voe, voe pra longe. Mosquito que faz zum, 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 zum. Voe, voe pra longe. Ai, que coceira, coceira, coceirinha. Coça, coça, coça sem parar. Coceira, coceira, coceirinha. Não, não para de coçar. Mosquito que faz zum, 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 zum. Voe, voe pra longe. Mosquito que faz zum, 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 zum. Voe, voe pra longe. Ai, que coceira, coceira, coceirinha. Coça, coça, coça sem parar. Coceira, coceira, coceirinha. Não, não para de coçar. Mosquito que faz zum, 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 zum. Voe, voe pra longe. Mosquito que faz zum, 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 zum. Voe, voe pra longe. Seu McDonald tinha uma fazenda. Ia,
fazenda. Ia, ia, Seu McDonald tinha uma fazenda. Ia, ia, e na fazenda tinha uma vaca. Ia, ia, era mu pra cá, mu pra lá, mu aqui, Mu ali, mu pra todo lado. Seu McDonald tinha uma fazenda. Ia, ia, Seu McDonald tinha uma fazenda. Ia, ia, e na fazenda tinha uma ovelha. Ia, ia, era bé pra cá, bé pra lá, bé aqui, berra ali, bé pra todo lado. Seu McDonald tinha uma fazenda. Ia, ia, Seu McDonald tinha uma fazenda. Ia, ia, e na fazenda tinha uma galinha. Ia, ia, cocoricó pra cá, cocoricó pra lá, cocó aqui, cocó ali, cocoricó pra todo lado. Seu McDonald tinha uma fazenda. Ia, ia, o chão está quente, está muito quente. Vamos colocar os chinelos. Agora não está quente, não está mais quente. Podemos ir tranquilos. A casquinha está fria, está muito fria, mas já vai derreter. Não está tão fria, não está tão fria, e a gente já pode provar. O cachorro quente está quente, está muito quente. Temos que esperar esfriar. Agora não está quente, não está tão quente. Que delícia de lanche. cuidado aí, está quente, está muito quente. Vamos ficar na sombra. Agora não está quente, não está mais quente. Aqui está fresquinho. A piscina está fria, está muito fria. É hora de se secar. Agora não está frio, não está mais frio. Então vamos
vermelho, amarelo e verde. As cores que a gente vê: laranja, roxo e azul. Mais cores pra colorir. Agora vamos criar com as cores. Mirtilos são azuis e são tão gostosos. As uvas são roxas e são bolinhas também. Vermelho, amarelo e verde. As cores que a gente vê: laranja, roxo e azul. Mais cores pra colorir. Agora vamos criar com as cores. É legal aprender brincando com as cores. E é hora do lanche com as frutinhas coloridas. Vermelho, amarelo e verde. As cores que a gente vê: laranja, roxo e azul. Mais cores pra colorir. Agora vamos criar com as cores.